Nossa intervenção no Xiame Chape do Quilamba. O Chape está há mais de 6 meses Tá sem triste. música ambiente. Xiame sem música. Saristec poderá dar solução de som ambiente. Estamos trabalhando na resolução do problema. Satisfazer isso. Faça, consegues abrir esse RCA. Os aparelhos todos vão que ficam totalmente operacional. Estrutura toda. O som. Ok, então o processo é este, não é? Já estamos a montar aí a consola nessa zona. O aparelho é todo este. O Sr. Daniel vai fazer assim as conexões devidas. Isso vai funcionar, Sr. Daniel? Vai. Vai? Lembra que já passaram aqui muitos técnicos, não conseguiram. Vais conseguir? Talvez tenha acesso técnico. Sim, senhor. E a Saristec a fazer sentir o seu nome. Este é um equipamento de alta, muito sofisticado da Bosch. Hoje agora entramos. O Xiame, há mais de 6 meses sem música, hoje está aqui. Trabalho bem feito, já tem música no Xiame. É uma alegria para Saristec, a restauração de som, trabalho bem feito pela nossa equipe. Senhor Daniel, está satisfeito? Sim, senhor. Realmente. Ok, o trabalho está concluído com sucesso. Montamos aqui um novo equipamento que poderá assim controlar todos esses amplificadores da Bosch. E é uma alegria para a empresa, não é, que gere o próprio shopping Xiame, não é, também para os clientes, depois de mais de 6 meses sem música ambiente. Hoje agora o shopping de Quilamba tem sistema de som operacional, porque a Saristec fez a sua intervenção, usou os seus dotes e está aqui a funcionar perfeitamente. A princípio foi um desafio encarar este equipamento. Nota que não é um aparelho de som qualquer, não. São equipamentos que é montado até em grandes aeroportos internacionais a nível do mundo, que temos aqui em Angola, e é preciso ter sapiência suficiente para trabalhar com esse material. Então, a Saristec é a empresa certa para fazer isso. Não deixe de nos contactar, liga para o 930 66 41 11 e poderemos assim prestar assistência técnica, montagem desses equipamentos, até mesmo reparação. Obrigado e até a próxima.